É XP Resolve com carinho para você. Linguagens, eu sou Cláudia Fumi e nós temos uma questão para aprender a fazer outras questões. Vamos lá? Aqui nós temos um comando que diz assim: ao argumento de que a aquisição das habilidades de leitura e escrita não são suficientes para garantir o exercício da cidadania, o autor, olha só que comando para aprender. Quando a gente diz ao argumento de que, significa dizer que alguém apareceu com uma história e que o autor, diante dessa história, vai fazer o quê? Ele vai colocar aquilo que ele acha, tá? Então, o ao argumento de que aí é o assunto. Que assunto é esse? Habilidade de leitura e escrita não garantem a cidadania. Ah, então porque eu sei ler e eu sei escrever, eu posso dizer que eu sou cidadão? O autor, diante dessa possibilidade, diz: espera aí, deixa eu colocar minha opinião. Então a gente vai olhar aqui o que ele pensa sobre isso. E é pequenininho, então se é pequenininho a gente faz rápido. Vamos ver? No Brasil, a condição da cidadã, embora dependa da leitura e da escrita, olha só, depende de ler e de escrever. Não se basta pela enunciação do direito nem pelo domínio desses instrumentos, o que, sem dúvida, viabiliza melhor participação social. Ah, então ler e escrever dá participação social. Eu sou uma pessoa que sabe ler e que sabe escrever. A condição cidadã depende, aqui sim ele vai apresentar, ó, seguramente de quê? Da ruptura com o ciclo da pobreza, que penalizada um largo contingente. populacional. O que é que nós temos aqui? A gente percebe que, quando ele diz aqui que a condição cidadã depende da ruptura com o ciclo da pobreza, então, habilidade de leitura e de escrita não são suficientes para garantir o exercício da cidadania. O exercício da cidadania depende da ruptura que a gente faz com o ciclo da pobreza. Então, vamos lá. Eu já achei, aqui eu já localizei, eu só preciso entender agora o que é que está aqui, então eu jogo as erradas fora. Letra A, o autor fala sobre o domínio da leitura e da escrita no Brasil? De jeito nenhum, ele fala sobre o ciclo da pobreza. Letra B, o autor critica os processos de aquisição da leitura e da escrita? Não, ele diz que a leitura e a escrita vão fazer o quê? Vão garantir uma participação social. Letra C, o autor define instrumentos... Não, ele não define instrumentos, ele não diz, olha, pega isso aqui, usa aquilo ali, tá errado. Letra D, o autor faz uma avaliação crítica a respeito da condição cidadã do brasileiro? Faz, porque ele faz uma análise aqui e diz, não é isso, é essa relação aqui. Letra E, o autor incentiva a participação efetiva? Não, ele não chama todo mundo para participar da comunidade. Então, essa daqui também é errada. Eu já tinha observado essa ideia, só fiz a checagem, e para garantir, eu assinalei os pontos errados de cada um dos itens, A, B, C e E. Essa é a melhor postura. Tenho certeza da resposta, a questão é pequena, é rápida, mas espera aí, para garantir, eu vou localizar os erros de cada uma e vou descartar. A gente está aqui para crescer junto, para aprender e para levar para as próximas questões. Fique com o XP Resolve.